Thank you.
Vai na parte. Acelera, acelera. Leva a parte. Leva a parte. Sabe que eu sou cilindro, sabe que eu sou potencial. Desde o meu momento ali, eu só não sei, mano. Eu tive que levar para o pequeno.
Thank you.
quatro quartos, certo?
terceira caipa vodka, né, menino? But the state, no, like, people like very much. Those fish.
fez o peito e a Vera que E você se chama com
na próxima. Essa rapaziada aqui fica... Gracias.